parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra minha mãe é tudo! Tudo! Como é que é? É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É sobra! É hora! É hora! É hora! É hora! É hora! Sobra! Sim! Bum! Mais um pedido! Mais outro! Barriga! Não, mas em pedido de saúde! Vai! Acabou! Acendeu! Então não quebra! Vai encerrando! Isso! Agora tira o primeiro pedaço, pra quem? É. Obrigada, mãe, pelo primeiro pedaço! Não precisava! Mãe, pra quem? Mãe, fala isso! Pra mim, né? Assim. O primeiro pedaço dela é pro esposo. Mãe, você nunca me deu um primeiro pedaço, hein, mãe? Segundo pra filha. Terceiro pro pai. Nossa, que bolo bonito, galera. E quarta. Ah, olha lá. Fazendo as 9 horas. Não precisa de 9 horas. Dá um pra uma pessoa já, não adianta. É, foi pra vó. Que é muito. Ela fica por vir pra vó. Deixa, eu também daria. Oi, tá. Oi. Deixa. Nem gosta de bolo, não. Brincadeira. Vai, mãe, primeiro pedaço que a gente quer bolo. Tem dois garfos ali. Não faz mal. Ajuda eu. Aline, ajuda a mãe, Aline. Oh, Deus. Gente, o primeiro pedaço que eu dividi em dois. Tem tanta gente para dar os primeiros pedaços, mas o primeiro pedaço que eu dividi em dois vou dar para um casal lindo e abençoado. Ah, não precisa, há alguns anos atrás, colocou eu no mundo, estou aqui, graças a Deus, meu pai. Nós nem sabíamos! Inesperado, fala uma novidade. Faz assim, ó. Nossa! Vou abrir a boca assim, ó. Graças a Deus, em segundo lugar, né? Em segundo lugar, meu pai e minha mãe. Vai. Oi, o segundo, terceiro, meu pai e minha mãe, que todo esse tempo sofreram para cuidar de mim. Hoje estou crescida. Graças a Deus, tem minha família. Fizeram essa surpresinha. Não foi bem uma surpresa, já sabia, né? Ganhei esse bolo de aniversário. E eu agora, das minhas filhas. E agora eu vou comer o bolo. Minhas filhas, você ouviu, né? E do meu filho, o Bruno Eduardo. O Bruno chegou, tá preferindo a conversa. Estamos aqui, né? Tá aqui o meu neto. Mas eu cheguei, a minha filha, a minha esposa, meu genro, meu. Aqui. Foi você come. Agora, Lino, você vai lá e presente aí.